Tá filmando já? Tá. Não, não vou ir. Não? Vou olhar o óleo também. É como o teu fone. Como você vai pegar no tranco nesse vídeo? Vai descer, Beto? Não. Ah, pô. Pô, bosta. Que demônio. Que bosta, né?
demônio morreu, cara. Eu deixei a gasolina desligada. Daí ela pifou, depois eu subi um pedaço.